No episódio anterior, antes que sua mãe pudesse tomar o celular de Ana, Flávia mandou uma mensagem pedindo para que Ana usasse uma de suas roupas. Ela também conseguiu um vestido idêntico de Ana. Será que isso faz parte de algum plano? Ô Flávia, mas por que você mandou usar suas roupas e você as minhas? Simples. Se eu mesma for da realeza, meu vestido deve ter alguma marcação. Eu não quero ser reconhecida de início como uma princesa. Eu lembro que minhas roupas, elas estavam em caixotes e eu só pude usá-las a partir dos 18 anos de idade. Eu nunca entendi isso, mas agora faz real sentido pra coisa. Mas bora que a gente não pode perder mais tempo. Bora! O que será que aconteceu? Será que aquela pirralha me enganou? Não é possível que ela tenha feito isso. O que é incompetente de merda? Ah, falando desse jeito, eu não vou dar a informação valiosa que eu tenho em mãos. Fala logo antes que eu mesma te casse. Acabei de ver suas filhinhas juntinhas a caminho do que parece ser do castelo. Claro, elas queriam me tirar de casa, espertinhas, mas não mais do que eu. Hoje eu acabo com elas de uma vez por todas. Olha, irmã, como é lindo. E lá tem todos os nossos segredos. Não muito rápido, bando de vermes. Mãe! Já disse que eu não sou tua mãe, rata de laboratório. Você não tem mais o que fazer, cobra. Suas mentiras acabam aqui. Meu Deus, esse é o vestido perdido da princesa. Será que finalmente eu encontrei a princesa perdida? Droga! Agora tá tudo arruinado. Como eu vou acabar com elas com esse guarda aqui? Você falou algo, mãe? Acho que seu tempo tá acabando e se eu fosse você, eu corria. Porque quando a gente descobrir de tudo, a gente vai atrás de você. Vocês vão me pagar muito caro por isso. E agora? Ana e Flávia devem entrar no castelo, descobrir todos os segredos e se vingar da sua mãe. Comenta aqui.